Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fala galera, aqui quem tá falando é Fábio Drone, trazendo mais vídeo aéreo aí pra vocês aí, galera. Não me canso de falar aí, ó, Praia do Francês, galera, Maceió, Lagoas, galera, lugar top, hein, indico, ó. Vai viajar? Vai tirar férias? Vai pro Nordeste, galera. Águas mornas e cristalinas, isso mesmo, galera, essa aí é a Praia do Francês. Quem gostar, segue o Fábio Drone aí, galera. Compartilhe nossos vídeos aí, ó. E não deixe de comentar, galera. Fica todo na paz.